Rapaziada, começando mais um episódiozão pra vocês, mano. Estamos de volta, agora vai ser frequente. Poucas ideias, rapaziada. Agora o bagulho vai ser frequente e sem essa de mimimi, mano. Agora eu vou postar frequente pra vocês. Tamo de volta, deixa seu like aí. Se inscreve no canal, fechou? Compartilha com seus amigos, mano. Muito obrigado. Estamos perto de chegar a 30 mil inscritos, rapaziada. Eu acho que até eu soltar esse vídeo aqui, né, vai estar beirando aí os 29.500, mais ou menos, quase 30 mil, mano. Então vamos compartilhar aí com seus amigos pra gente tá batendo os 30 mil inscritos, mano. 30 mil, você é louco, mano. Será que esse ano ainda a gente consegue os 100k, os 100 mil inscritos? Já pensou, rapaziada? Você tá maluco, mano. 100 mil inscritos não, nem passa pela minha cabeça, mano. Então, se vocês querem ver eu com 100 mil inscritos, quer ver eu feliz, mano, vamos compartilhar, vamos deixar o like, se inscrever e comentar aí pro YouTube tá recomendando, fechou? Então é isso, mano. Tamo aqui com o nosso conjunteira, 124 pelo 420, daquele jeito, no brilho. Ó, pulimos aqui os ferros aqui, os alumínio da carreta, passamos aquele preteador e, fiz as modificações, rapaziada, ó. Coloquei as calotinhas três pontas, ó. As rodinhas preta no black. Vamos ver aqui, né? Vamos ver se aqui tá batendo. Eita, olha o para-choque do caminhãozinho, mano. No chão. Ah, tá. É que tá com os pneus murcho, ó. Mas enfim, ó. As rodas tá black, ó. Pintei de black. As dianteiras todas. Pintei todas. E aqui lancei as calotas três pontas. Lancei o pneu cravudo, ó. Michelin. Tudo Michelin, mano. Ó. Tudo Michelin. Zero. No preteador. No brilho. Pode faltar. Ó, nossa, rapaziada, esse conjunto aqui tá surreal, mano. De verdade, esse conjunto aqui tá surreal. Deus realiza, mudei o lameiro. Toma. O bagulho tá daquele jeito, hein, rapaziada. Então essa daí foi as modificações do Scania, fechou? E lembrando, rapaziada, lembrando, essa daqui vai ser a última viagem do Scania, mano. Sim, comigo. Vou passar o Scanião 124 pra outra pessoa e vou ir atrás de outro conjunto, mano. Exatamente, vou ir atrás de outro conjunto. Graças a Deus. Mas enfim, isso daí é um assunto pra um próximo episódio. Mano, vocês podem ver aí, vamos ligar o bichão. Ó, você tá doido. Vamos acelerar aqui que nós tem tempo pra chegar, mano. Tamo com... deixa eu ver aqui. 39 toneladas de pallet, mano. Tá, pega, esses pallet aqui é pesado, hein. 39 toneladas lá pra São Sebastião, rapaziada. Lembra quando eu morava ali? Minha cidade, minha antiga cidade, onde que eu nasci. Tamo aqui do lado das praias, rapaziada. É o seguinte, nós vamos passar ali na praia. Ixi Maria, acho que aqui vai dar BO, hein. Ah, mas o pai é motorista, né. Cê tá ligado. Ó,
Rapaz, o pai é motorista. E é o seguinte, rapaziada. Vamos passar ali na praia. Vamos parar ali na praia, né, mano? Curtir a praia um pouquinho também. Que nós não é de ferro. Vamos passar ali pela praia ali. Tirar aquelas fotinhas do caminhão. Tá ligado? Aproveitar, né, rapaziada? Primeira vez na praia. Nós nunca passou em praia. Nunca fomos em praia. Então. É isso. E outra, rapaziada, ignorem aí, mano. Se tiver algum barulho aí de fundo, certo? Ignorem. Mas é isso, vamos que vamos, mano. Vamos acelerar ali. Eu esqueci o nome da cidade ali na frente ali, rapaziada. Poucos km aqui pra frente aqui. Bem pertinho mesmo. Né, vai estar acelerando pra lá. Não tá parando ali na frente da praia, só pra tá curtindo uns minutinhos. Nós não vai ficar um dia inteiro ali não, rapaziada. Tá ligado? Nós só vai ficar uns minutinhos ali. E é o seguinte, vou finalizar o vídeo ali com vocês e voltar no próximo, mano. Porque no próximo, eu não vou dar spoiler não, mano. Não vou dar spoiler não. Porque ali o trecho ali na frente, o bagulho é louco. O bagulho é louco de verdade, mano. Fechou? Mas é isso, vamos que vamos. Ó, aqui vocês podem ver que aqui o ambiente já é meio diferente, ó. Vamos ver aqui, aqui tá o nome, ó. Santos, São Paulo, Caraguatatuba. Não, não vai ser ali que nós vai passar, mano. Eu tô ficando louco. Não sei, rapaziada. Eu tô ficando meio louco, eu acho. Eu acho que é Caraguatatuba. Caraguatatuba. Eu sempre erro o nome dessa cidade, rapaziada. Os primeiros vídeos aí. Lembra que eu errei o nome também? Você tá maluco. Estamos com 39 toneladas aqui, né? Como eu disse pra vocês. E, mano, ó, vocês podem ver que aqui já é meio diferente, ó, a cidade, tá ligado? Vários prédios, comércio. É cidade de praia, rapaziada. Ixi, ó a polícia. Aqui é cidade de praia, ó. Tem um povo andando ali. Ali, ó. Olha o mar ali, rapaziada. Olha o rio ali, ó. O rio, ó. O mar. Olha o tamanho. Aqui, ó. Chegamos. Eu acho que é aqui, se eu não me engano. Aí, a praia. Aqui mesmo, ó. Já chegamos na praia. Se liga só, os quiosquinhos, as casinhas. Não vai ter que entrar aqui, eu acho, ó. Ó. Se liga. Ó, tem umas mesinhas ali. Eu vou deixar o caminhão ali naquele posto ali, rapaziada. Vou deixar ali, ó. Vou deixar de frente com aquele caminhão ali, ó. Vou deixar ele ali mesmo, ó. Com aquele costeleixo ali, ó. Eu pedi permissão ali pro. O dono da casa. Deixa não encostar ali. Deixar aqui mesmo, ó. Será que não é... subiu no meio fio? Não, não subiu não. Tá bem longe. Deixar bem de frente aqui com ele aqui, ó. Desligar o bichão. E é isso. Ai, vamos descer aqui, né, mano? Ó o bichão aqui. Rapaz, você tá. Nossa, esqueci o farol ligado, mano. Deixa eu desligar aqui. Aí, ó, já desliguei. Vamos ver aqui, ó, como é que tá o bichão, ó. Nossa, parei longe do meio-fio, hein? Ainda não dá nada, não, rapaziada. Costelete tá aqui. Ah, se alguém perguntar aqui, depois eu venho tirar aqui o caminhão aqui e já era. Rapaziada, vamos ali na praia ali, mano. Vamos ali na praia ali, só pra molhar os pés mesmo. Pra nós não ficar com lombriga. Cadê? Aqui dá pra atravessar, ó. Atravessar rapidinho. Vai, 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 vai. A tiazinha. Vamos pular aqui.
Aí, rapaziada. Chegamos na praia, hein? Hã? Você tá maluco, fi. Ó, um quiosquinho aqui. Tamo na praia, fi. Ó. De caminhão. De caminhão não, né? Nós tá de a pé, mas chegamos aqui, ó. Ó, cadê o bichão? Ó, o bichão lá do outro lado, lá, ó. Você tá maluco. Mas é isso, rapaziada. Vamos finalizar o vídeo com essa vista maravilhosa, certo? Top demais, mano, na praia. Viemos aqui na praia. Damos só uma passadinha aqui, né, mano? Finalizar o vídeo por aqui. E é isso, tamo junto. Até o próximo vídeo. Deixa seu like aí, se inscreve no canal. Ativa o sininho. E é nóis. Tamo junto, até o próximo vídeo aí. Fui!